Olá, oi Ju, tudo bem? Esperar o pessoal entrar aqui para eu começar. Olá, sejam todos bem-vindos. Bom, eu vou começar. Né? Vou dar aqui mais um minutinho, já vou iniciar. Mas para quem já chegou, boa tarde, sejam bem-vindos. Essa é a terceira live que eu participo do congresso, com muito orgulho, muito feliz pelo convite de sempre da Aline. Para quem não conhece, né, o congresso está entrando agora e tal. Esse congresso ele foi idealizado por uma brasileira que mora lá no Japão, mas tinha que ser brasileira, né, para fazer um congresso de sucesso como esse. Só sendo brasileira mesmo, né, gente? Enfim, ela junto com outras pessoas que organizam esse evento, tipo Paulinho e a Simone, que faz tudo isso acontecer, porque não é apenas um congresso, é o congresso. São vários profissionais que participam, que dão aula, que ensinam e que estão aqui nesse congresso divulgando conhecimento para todas as pessoas que quiserem participar e tiverem a curiosidade de aprender. Então, eu fui uma das pessoas que fui selecionadas e eu fui selecionada por uma empresa, que é a empresa que me patrocinou, é a Souza e Benelli, que é a empresa das meninas que fazem o meu cakeboard. O cakeboard é aquele prato que a gente coloca o bolo para poder entregar para o cliente. E esse prato, esse cakeboard, ele é personalizado. Então, ele vai com a minha marca, com a minha logomarca, com o meu nome. Se você quiser colocar o telefone, elas fazem aquelas tags também maravilhosas para você colocar no, na embalagem, com o seu contato, com o seu Instagram. Então, eu indico muito, né, para quem quiser conhecê-las. O Instagram delas é Souza e Benelli. Tem coisas lindas, elas estão inovando, fazendo muito mais coisas além dos cakeboards. Então, além do Instagram delas, também dê uma olhadinha no meu Instagram, luana.sintra, que eu tenho feito uns trabalhos bem legais lá, alguns bolos bem diferentes. Quem tiver curiosidade, quiser conhecer meu trabalho. E tenho mais outra notícia muito legal e muito importante. Além do congresso, o Top Class, ele oferece um clube, chama Clube Members, que você pode participar se você quiser se inscrever. É uma taxa muito pequena que você paga por mês, se eu não me engano, tá por volta de R$ 8,90. É um valor muito baixo que você pode adquirir um conteúdo muito fantástico. Inclusive, todas as aulas que foram dadas agora durante o congresso, elas ficam salvas. Eles depois criam uma apostila com todas as receitas, tudo que foi passado aqui, e você consegue ter acesso a todas essas informações. Entendeu? Então, quem quiser, a Simone provavelmente vai colocar aqui nos comentários, né, qual que é o link. Na minha bio também já tem o link, quando eu fiz a divulgação do congresso, eu coloquei lá do Top Class. Então, quem quiser ser, VIP members do clube, é só fazer essa assinatura por um preço muito camarada e conseguir ter acesso a todas essas informações. Agora vamos fazer bolo, né? Que eu acho que todo mundo tá aqui pra ver bolo, comer bolo eu não digo, porque acho que só eu vou poder comer. Ou não, vocês vão querer comer também? Porque hoje eu não vou só fazer o bolo. A gente vai cortar o bolo no final, porque ele é um bolo diferente. O que que eu fiz dessa vez? Eu fiz um bolo com 20 camadas. Meu Jesus, deve ser um bolo. Não, calma, calma. São 20 camadas de delícia, porque assim, são 10 camadas de fatias de bolo e 10 camadas de recheio.
Eu fiz esse bolo, como é o processo dele, né? Ao invés de assar as 10 camadas em 10 formas, eu fiz ela em um tabuleiro grande e cortei, um cortador, né, próprio, eu cortei as camadas. E são camadas muito fininhas. Eu vou mostrar uma para vocês aqui, para vocês terem uma ideia. Eu guardei uma, porque o bolo já tá montado, olha. Só para vocês terem uma ideia da espessura do bolo, tá vendo? Além de ele ser muito maleável, é muito fácil de você montar. Então são 10 camadas dessas fatias de bolo. Essa circunferência aqui, ela tem 10 centímetros, e a cada camada eu fui passando o recheio. O que que é o recheio? O recheio Danette, Chandelle, alguém já ouviu falar? Então, eu aprendi a fazer esse recheio, eu achei dos deuses. Não vai leite condensado, ele vai cacau 100%. Para quem não é fã daquele doce melado, nossa, dá para comer de colher, assim, igual o Danette mesmo, o Chandelle que a gente compra no mercado, né? Que ainda existe. Eu lembro que é da minha infância, mas ainda existe. Então eu fui passando esse Danette, Chandelle, bolo, Danette, Chandelle, que é a mesma coisa, e bolo. E montei o meu bolinho de 20 camadas. Ele tá aqui. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo? Eu passei o acetato. Eu já montei antes, por quê? Pra gente poder, né, não perder muito tempo aqui. Então eu montei ele ontem à noite, que é bom você fazer essa montagem do bolo. Todos os bolos que eu entrego, que eu vendo, eu faço isso. Eu monto um dia antes para no dia seguinte eu poder só poder confeitar. Uma coisa importante que eu esqueci de falar no começo, mas eu vou falar agora, eu não estou usando máscara, não estou usando luva. Porque esse bolo sou eu que vou comer, o pessoal daqui de casa que vai consumir, não vai ser para vender. Porque todos os bolos que eu comercializo, eu utilizo máscara tanto na produção quanto luvas, né? Se eu for pegar mesmo no material, eu utilizo luvas, apesar da unha estar sempre muito bem aparada, curtinha, mas quando a gente mexe com alimento, a melhor coisa é essa, né? É você estar realmente com todos os ornamentos, né, que precisa para higienização. Então, eu vou cobrir o bolo com, quem já me conhece, me acompanha, sabe que eu trabalho muito com o butter cream. O que que é o butter cream? O butter cream é um creme à base de manteiga. É um creme que eu conheci agora na pandemia, quando eu comecei a fazer bolos, e que eu acho ele extremamente versátil, além de ser super gostoso. Ah, é à base de manteiga? Não. A manteiga, você não come manteiga no pão, você come margarina. Eu como manteiga, eu prefiro mil vezes manteiga. Mas uma manteiga de boa qualidade, uma manteiga que seja gostosa, de uma marca que você confia que você comeria no pão. Então por que não comer essa manteiga no bolo? Só que a diferença é que no modo de você fazer o buttercream, você tem que saber a dosagem que você utiliza de açúcar e a saborização. A base de saborização de todos os meus butter creams é baunilha, exceto se eu for fazer um butter cream à base de maracujá, por exemplo, como eu já fiz e é maravilhoso, eu uso suco de maracujá. Se eu for fazer a base de doce de leite, eu uso o próprio doce de leite. Então, dependendo da saborização, chocolate, eu derreto o chocolate, misturo com butter cream, então ele fica à base de chocolate. Agora, se ele é neutro, né? Tem muito. A maioria dos bolos são neutros, né? A cobertura. Então, eu acabo usando de baunilha. E se eu uso extrato de baunilha, não a essência, é dar mais ainda aquele sabor acentuado. Agora, chega de conversa e vamos começar esse bolo. Deixa eu trazer aqui, pra ficar mais fácil. Vocês estão conseguindo ver? O som tá bom? Olá, pessoal! Quem tá chegando agora, já viu eu falando, falando, falando. Essa live vai ficar salva. Depois vocês vão poder voltar, assistir, reassistir. Eu vou tirar o acetato do bolo, porque eu deixei ele firmando de ontem para hoje. Porque, como eu havia falado, são 20 camadas. Deixa eu pegar um papel aqui.
Vocês conseguem enxergar bem o bolo daí? Deixa eu chegar mais próximo só para vocês verem ele antes de eu cobrir. Ah, já olhem o cake board também. Conseguem ver? São camadas muito fininhas. Eu vou até pesar essa camada aqui para vocês terem ideia. E eu coloquei de 35 a 40 gramas de cada camada de recheio. Eu fui montando o bolo em cima da balança para realmente ter essa proporção de todas as camadas elas bem iguais. O bolo, a camadinha, descontando o papel, ó, deu 29 gramas cada fatia. E o bolo, acho que o bolo todo é melhor a gente pesar depois no final, né? Mas agora tá dando 835 gramas, sem a cobertura. Vai ficar um quilinho mais ou menos esse bolo. Geralmente eu não sei, né, o pessoal aqui da confeitaria que me segue, quando vocês recebem uma encomenda, ah, eu quero um quilo de bolo. Nossa, a gente acha que um quilo, né? Um quilo é muita coisa, mas um quilo é tão pouquinho. É, eu já tô com o meu Butter Queen preparado. Esse bolinho aqui, eu vou chamá-lo de bolo sensação, porque você vai comer aquele doce, aquele chocolate, desculpa, aquele chocolate maravilhoso no recheio. E a cobertura, eu bati o meu Butter Queen com frutas vermelhas. Então vocês não têm ideia do aroma que tem esse Butter Queen. Olha. Conseguem ver? Ele é muito sedoso. O Butter Queen, como ele é a base de manteiga, dependendo da temperatura que tá aí na sua cidade, na sua casa, ele acaba ficando um pouquinho mais enrijecido, né? Porque é o normal por conta da manteiga. Então, se você levar ali um pouquinho, 5 segundos no micro-ondas, ele já volta a ficar sedoso novamente. Então, foi isso que eu fiz. Olha, ele tá bem sedoso, eu vou colocar agora na manga de confeitar e a gente vai passar aqui no bolo. Você não conseguiu? Não entra? Eu coloco a manga dentro de um copo para me auxiliar na hora de ficar mais fácil pra gente conseguir encher e não derramar. Vou só completar mais um pouquinho. Tem alguma pergunta aí, mãe? Uh-uh. Eu não sei se vocês já ouviram falar de um bolo que chama Devil's Cake. Isso aqui é como se fosse uma releitura do Devil's Cake, porque o Devil's Cake original, a cobertura é de chocolate. Então, eu não quis, né, nomeá-lo de Devil's Cake, porque eu não estou fazendo a cobertura com chocolate. Mas o recheio e a massa é o próprio. Quem conhece pode começar a delirar aí, porque é o próprio. Maravilhoso. Os fãs de chocolate, meu Deus. Agora, chocolate com morango. Quem ama? Quando você... Depois que eu passar o Butter Cream, volta. Eu vou levá-lo para gelar, só para ele poder dar aquela firmada na cobertura. E aí eu vou passar para vocês uma técnica que eu aprendi para poder fazer uns trabalhos em pasta americana. Tem muita gente que gosta de bolo de pasta americana e que acha bonito, né? Aquela pasta coberta. Na verdade, aquilo parece mais uma obra de arte
Dá até medo, parece um bolo fake, de tão perfeito, de tão lindo que fica, né? Quando a pessoa utiliza. Deixa eu começar pra cá. Utiliza pasta americana. Então, eu não gosto de cobri-lo 100% com pasta americana, porque eu acho que o buttercream ele traz um sabor. Além dele ser bonito e ser muito fácil de trabalhar, ele traz um sabor para a composição do bolo. Não é só uma cobertura para de enfeite, ele realmente tem um sabor. E a pasta americana, não desmerecendo o trabalho de quem usa, de quem faz, mas não tem um sabor maravilhoso, né? É muito mais açúcar. Então, ele é lindo, é maravilhoso, fica lindo aqueles trabalhos de pasta americana, porém, com o buttercream, eu acredito que a composição caia melhor. Mas, ultimamente, eu tenho usado a pasta americana como. Agregando a pasta americana ao meu bolo para fazer alguns detalhes, para fazer o acabamento do bolo. Então, é isso que eu quero trazer hoje. Eu quero que vocês aprendam ou vejam como é que eu faço esse trabalho de finalização no meu bolo. Vamos passar aqui. Depois que eu coloco a cobertura, eu tenho que, como o pessoal da confeitaria fala, eu tenho que espatulá-lo rapidamente, porque como o bolo tá gelado, então ele vai gelar minha cobertura também, entendeu? Ah, sim, tio Paulinho, existe mesmo a pasta saborizada. Ops! A pasta americana saborizada, exatamente. Eu já vi de chocolate branco. Tem vários sabores, né? É verdade. É porque quem gosta de doce. Então eu prefiro comer o buttercream e usar a pasta americana, que é comestível também, como um detalhe só. Mas eu já disse, é um artista, essas pessoas que fazem esses trabalhos de pasta americana no bolo. Não dá nem vontade de cortar. Eu fico Prefiro esse com dó. creme que você faz. Oi? Prefiro esse creme que você faz. É, o buttercream eu também prefiro. Nossa, vocês olharem, tá parecendo aquele sorvete napolitano, aquela parte de morango. Só que tá cheio de pontinhos das frutas vermelhas que eu bati com ele. Um outro truque também, não sei se é truque ou uma técnica que o pessoal utiliza bastante, é você aquecer um pouquinho a espátula e passar, para deixar ele o mais liso possível. Mas tem muita gente que. A gente está falando o quê? De um trabalho artesanal. É um bolo que não foi feito numa fábrica, é um bolo que não foi feito em produção, que são todos iguais. Então, não tem problema ter a marcação da espátula no final, entendeu? É até um charme. Você sabe que foi uma pessoa que fez aquilo, que não foi uma máquina. Então, não tem problema ter. Um detalhezinho aqui, um detalhezinho ali, ah, porque a espátula tá marcando aqui. Não parece que é mal feito. Ao meu ver, é realmente porque foi um humano que fez, não foi uma máquina. Então tem essa questão de ser artesanal, entendeu? Eu já espatulei. E a gente consegue tirar as quinas perfeitas, porque como ele tá mais durinho, a gente meio que vai cortando aqui em cima. Tem muitas pessoas, dependendo da decoração que eu vá fazer também, eu deixo essa quina imperfeita mesmo. Não tem problema nenhum. Se eu não vou fazer uma decoração aqui em cima do bolo, fica super bonito essa parte aqui, ó, inacabada. Vai de gosto, né? Tem cliente que olha e fala: "Nossa, não terminou esse bolo". Mas tem todo um charme. Primeiro, agora, só antes de levar, eu vou dar uma limpadinha no kickboard. Pra poder, depois que ele endurecer, fica mais difícil. Ó, você imagina a gente faz esse bolo pra entregar para o cliente? Tudo bem que agora eu estou falando aqui por conta da live, mas mesmo se eu não estivesse falando, a gente fica muito próximo. Então, o ideal é usar a máscara para evitar qualquer tipo de contaminação. Mas como eu mesma que vou comer, ai que triste, queria dividir com todos vocês. Mas a gente pode
fazer, né? Para encomenda, tem o menor problema. Tem estilo até na decoração do bolo. Tem, exatamente, tem mesmo. Eu vou colocar na geladeira e já volto pra gente agora modelar a pasta americana. Me esperem um minutinho. Estilo Maria Bonita. Ah, eu vi. É, tudo tem estilo nessa vida, gente. Vocês estão me ouvindo bem? Vocês estão me ouvindo bem? O áudio tá bom, ninguém reclamou, ninguém falou nada. Aqui, tá tudo certo? Eu tenho um tapetinho de silicone que eu utilizo bastante. Deixa eu jogar um alquinho aqui só pra ter certeza que ele tá bem limpo. Esse tapete de silicone é sensacional. Então, eu utilizo ele pra fazer muitos trabalhos, inclusive esse de pasta americana. O que vai acontecer agora, que eu não quis fazer antes da live, pra vocês não falarem, nossa, que estranho, é a mão. Eu vou ter que tingir essa pasta e aí os dedos, né, colocar daquele jeito. A única pasta que eu não tinjo, que eu compro pronta, é a pasta preta, a pasta de americana preta. Ah, obrigada. Responderam falando que o áudio tá ótimo. Porque, senão você usa muito corante pra deixar aquele preto bem acentuado. Então, a preta eu compro pronta, mas as demais cores todas eu tinjo. Porque é muito fácil, vocês vão ver. Eu tenho 4 cores aqui, turquesa, lilás, rosa chiclete e um rosinha bebê. Pra gente poder fazer no bolo. Como o bolo já é rosa, esse rosinha bebê acho que vai ficar muito rosinha. Né, não vai dar um destaque. Eu queria mostrar pra vocês como que eu faço um laço em cima do bolo com a pasta americana e como que eu faço uma plaquinha personalizada. A plaquinha, todo mundo fala, nossa, já vi várias plaquinhas. Mas o chance dessa minha plaquinha é, ela é fofinha. Nossa, a placa fofinha é uma plaquinha fofinha. Na verdade, assim, é o aspecto dela. Quando você olha, ela não é uma placa chapada, reta, lisa. Ela tem um formato que é fofo, não sei explicar como fofo, deu para entender? Ela é como se fosse com enchimento. Eu vou fazer e vocês vão entender. Primeiro, eu vou tingir a minha pasta, eu vou tingir de turquesa, pra gente poder dar um chance, né? Já que o bolo é rosa, com turquesa fica super bonito. Então, aproveitando que o bolo está lá na geladeira um pouquinho, porque se eu for fazer qualquer trabalho em cima dele agora e encostar nele, como ele tá mole, pode estragar. Depois vocês vão ver que ele fica super rígido, então a manteiga, né, por conta do butter cream, então é super fácil de trabalhar, de manusear. Olha, entenderam por que que eu deixei pra fazer a pasta agora? Porque eu ia fazer um pouquinho antes da live, mas não ia sair esse azul da minha mão. Ia ficar meio estranho começar uma live com as mãos parecendo a mão do Hulk. Alguém tem alguma dúvida? Quer perguntar alguma coisa? Olha lá, as meninas Souza e Benelli entraram, estão aí. Preciso até encomendar mais kickboards, que os meus já estão acabando. Fora outras coisas que elas estão fazendo, de caixas personalizadas, aqueles tazinhos também, dependendo da data comemorativa, elas têm um tema específico e fazem de acordo, é maravilhoso. Outra dica para quem não conhece pasta americana, não trabalha com isso. A pasta americana, a gente precisa colocar alguma coisa para ela secar, para ela endurecer. Porque senão, a hora que você coloca ela em contato, ela entra em contato com a umidade, no caso na geladeira, ela meio começa a melar, começa a ficar, ela fica mole, né? Na verdade, a pasta americana aqui tá mole. Então, pra ela poder acentuar o que a gente tá tingindo, a cor que a gente tá tingindo e ficar durinha, o que que é sequinha, durinha, não sequinha, a gente usa um produto que chama CMC. Ó, eu uso esse daqui, não sei se vocês conseguem ver. Mari falou que a tinta está linda. Obrigada, meu amor. Então, além do CMC, se você não encontrar onde você mora,
ou não tiver, né, na hora que você precisar fazer o trabalho com a pasta americana, tem algumas pessoas que utilizam maisena no lugar. Dizem que maisena, ele serve, é como se fosse um secante também. Mas esse CMC é super baratinho, super fácil de encontrar e dura bastante. Então eu vou manuseando a pasta e vou juntando com o CMC. Vocês conseguem ver? Ah, sim, você não sabe se elas estão, não tem problema. Depois elas assistem. Tô fazendo a propaganda aqui. Que realmente é boa, né? A gente faz propaganda só do que é bom. Então, ó, olha que cor linda, viu? Como é super fácil. É muito fácil manusear. Esquecem a mão, olha só. Aí eu vou fazer o que agora? Eu vou abrir essa pasta pra gente poder cortar o laço. E a plaquinha eu vou mostrar como que eu faço uma plaquinha fofinha, se é que vocês me entenderam. Então eu tenho um rolinho aqui que eu utilizo bastante na produção. Fazer aquele laço bem bonito, bem chique. Ah, eu adoro fazer laço, não sei vocês. Seja em presente. Coisa mais linda, um laço em cima de um bolo. Precisa ser muito fininho, não? Pra ele poder ficar com um aspecto mais bonito. Acho que isso aqui já tá bom. Essa espessura. Cortar. Eu vou medir com o próprio rolinho, tá? Se eu tiver uma régua aí, talvez seja melhor. Vou mostrar pra vocês. Eita. Então, eu cortei uma tira, que é o que a gente vai fazer, o laço, já mostro pra vocês. E agora eu vou cortar mais duas tiras, que vai ser as pontas, né? Porque a gente faz um laço e depois cola as pontas juntas. Eu não faço tudo ao mesmo tempo. É muito mais aqui, ó, então tá aqui a minha fita. Como que eu faço? Eu vou dobrar ela ao meio e eu vou passar um pouquinho de água aqui no centro, porque passou água na pasta americana, ela já cola. Então eu vou fazer isso, ó, eu vou colar ela bem aqui no meio. Só que, pra ficar um laço bem bonito, eu vou fazer uma dobradurazinha aqui, pra dar aquele aspecto de amassadinho, entendeu? Vou só apenas virar e colar. Aí vai do gosto da pessoa, pode fazer, né, de diversas formas. Deixa eu pegar só um pouquinho de água. Tem um pincelzinho aqui, é mais fácil passar no centro. Já mostro pra vocês como que vai ficar. Aí no meio eu envolvo com mais uma tirazinha, aí que vocês já vão entender. Agora sim.
O ideal, sempre que você for trabalhar com pasta americana, é também fazer um dia antes. Porque como eu havia dito, você coloca o CMC e faz um dia antes, então ele fica bem durinho. E aí no dia seguinte você só faz a aplicação no bolo. Porque eu gostaria que ele ficasse assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Ver? Tá vendo? Eu coloquei uma tirazinha aqui no meio. Aqui eu apertei ela pra ela ficar amassadinha, pra dar aquele efeito. E fechei como aqui no meio. E aí eu vou colocar as tiras aqui a hora que eu colocar, que eu montar lá no bolo. Ela não precisa estar grudada aqui nesse laço. Entenderam? Espera que esse aqui tá um lado maior, eu quero arrumar. Pessoa... Vamos fazer direito. Deixa bem bonito. E vamos fazer nossa plaquinha. Fofinha. Agora vai. Então, eu vou deixar ela aqui secando um pouquinho. A plaquinha... Vou pegar as demais que sobraram aqui. Como que eu faço? Existem no mercado vários tipos de cortadores, que auxiliam muito o nosso trabalho, né? Então, eu vou abrir de novo ela. Aqui. Vou mostrar pra vocês, ó. Eu tenho cortadores aqui de diversos tamanhos. O que, que eu vou fazer? Eu vou escrever aqui dentro Top Class. Eu já tenho as letras com a marcação, é uma régua que a gente compra com todas as letras do alfabeto. E aí você pode montar o nome que você quiser. Então, eu já montei Top Class aqui, porque a gente perde um tempo procurando essas letrinhas e montando aqui. Então, eu já montei e agora eu vou fazer como se fosse o carimbo na minha plaquinha para poder a gente colocar no bolo. Só que antes, eu vou falar pra vocês como que eu faço a marcação da plaquinha pra ela ficar fofinha. Isso daqui é um plástico filme. Todo mundo na confeitaria conhece. Até quem não é da confeitaria, né? Donas de casa, quem não utiliza hoje em dia um plástico filme. Eu coloco o plástico filme em cima da minha pasta americana pra poder cortar ou pra poder fazer... a marcação que eu quero. Com isso, a pasta americana ela acaba pegando o plástico filme e não faz aquele corte preciso se eu tivesse feito direto com o meu cortador. Ele deixa esse aspecto fofinho. Não sei se vocês conseguiram entender. Senão eu posso fazer uma com e uma sem, para ver se dá para demonstrar a diferença aqui. Ó, vou fazer com primeiro. Então você dá pra ver daí, de onde vocês estão, que tava os comentários também aqui na minha frente, mas se vocês estiverem vendo, tudo bem, não tem problema. Ó, aí eu faço, pego o quê? Pego o cortador e aperto. Eu vou fazer uma sem, pra vocês entenderem, porque é muito legal. Fica mais fácil mostrar uma com e uma sem. Aqui. Pronto. Aí aqui eu tô sem o plástico filme. Vocês vão ver a diferença. Vou pegar só um papel a pôr no fundo, por causa da minha mão. Ó. Não venha me falar que são iguais, hein? Porque não são. Essa daqui foi a que eu usei o plástico filme. Ela fica mais gordinha, tá vendo? Ela dá um aspecto de fofa. Agora esses daqui
Vou mais pra cima, né? Que o salário tá em cima do comentário. Ó, essa daqui, ó, ela fica mais chapadinha, tá vendo? Essa fica fofinha porque eu usei aquela técnica do plástico filme, onde você coloca o plástico filme antes de cortar, com o plástico filme em cima. Não rasga o plástico filme, não acontece nada. Ele apenas, ele parece que ele traz a pasta americana para o centro do que você tá cortando e dá esse aspecto dela ficar fofinha. Dependendo da escultura, do modelo que você for fazer, se for bichinhos, por exemplo, tem muita gente que faz elefantinho, girafa, enfim, ursinho, o solzinho fica todo fofinho. Então, é bem bacana você usar essa técnica com plástico filme, que todo mundo tem, super, super fácil. Aí, outra coisa que eu gosto de fazer, depois que eu deixo ela fofinha, deixa eu ver primeiro aqui a questão da marcação do nome. Top Class, esse daqui vai caber, senão eu vou ter que fazer uma maior. Que cabe sim. Eu gosto de utilizar também os bicos que a gente tem. Deixa eu mostrar um aqui pra vocês. Pode ser esse aqui. Os bicos de confeitaria que a gente tem, pra poder fazer pequenos detalhes. Na ponta da sua plaquinha, você pode fazer esses furinhos, são detalhes. Eu ouço muitas pessoas falando, nossa, como você é cuidadosa, como você faz tudo com muito cuidado. Então, acho que esses detalhes você pensa que não, mas o seu cliente percebe, as pessoas percebem. Porque, já tá pronta a plaquinha, pronto. Não, vai lá, faz uma marcaçãozinha diferente, fica muito bacana. Então, eu vou fazer essa marcação aqui. Primeiro eu vou pôr o nome do Top Class e depois eu faço a marcação em volta, tá bom? Ó, a reguinha, tá escrito Top, eu vou marcar em cima. E depois eu vou marcar o Class embaixo pra poder caber na mesma plaquinha, porque eu não fiz ela comprida, eu fiz ela quadradinha. Eu já mostro pra vocês. Olha. Tá vendo? Aí deixa eu fazer só esse detalhezinho fofo. Agora vamos buscar o bolo novamente, aí a gente faz o acabamento do laço, e se eu conseguir, eu gostaria de estar de fazer um babado no bolo, que agora eu estou na fase do babado. Vou só lavar minha mão, tá? Pra ver se melhora um pouquinho esse aspecto verde aqui de Hulk. Já volto, só um minutinho. Ó, bolinho, tá gelado, ó, não, precisa pegar ele na mão agora, não acontece nada, o bolo está perfeito. Então, eu vou tirar um pouquinho das quinas aqui em cima pra gente poder colocar o laço, se eu não fosse colocar o laço, eu não ia tirar, e a gente fixar a plaquinha, tá bom? Acabou ficando bem gelado. Então, deixa eu ver se... Ó. Você vai passando a espátula e vai modelando as quinas conforme você quiser. Já é sábado, né? Tá todo mundo tranquilo em casa. Esse tempinho, um bolinho, depois vocês vão conseguir pegar, ter acesso à receita, como eu havia dito no início, né, a questão lá do clube, dos VIP members, quem
puder e gostar de bolo e desse mundo de confeitaria, é só pedir acesso pro tio Paulinho, ele passa todos os comandos de como deve ser feito para vocês poderem se tornarem parte do clube. Tá vendo que tá bem rígido? Mas é porque tá mega gelado. O que eu sempre falo para os clientes quando eu entrego o bolo? Para comer em temperatura ambiente, porque ele é lindo, ele mantém, ele não vai desmoronar na mesa do cliente se ele não tiver gelado, mas para consumo é muito mais agradável você cortar o bolo e a cobertura está igual quando eu passei, né? Bem sedosa, bem macia. Não tá dura, porque é ruim para cortar e ruim para comer, né? Então, em temperatura ambiente é o ideal. Então, tirar da geladeira uma hora, meia hora, uma hora antes, dependendo de como tiver o dia na cidade da pessoa, é o ideal. Já tá quase uma quina perfeita aqui. Vou mostrar para vocês. O ideal é sempre limpar a espátula depois que passa, para ela não vir sujando, e sim só passando no papel. Já tá quase pronto, só mais um pouquinho, porque eu gosto de deixar bem lisinho. Neste caso, porque a gente vai colocar o laço. Pronto. Vou mostrar para vocês como que ela ficou perfeita. A quina do bolo. Tá vendo? Olha essa quininha. Se não tivesse gelado, ia ser impossível fazer. Ia ficar torto, com certeza. Você ia errar a mão. Mas assim, ó. Olha, o tio Paulinho e a Simone estão falando aí sobre a plataforma. Dá pra fazer pelo Hotmart. Então é muito fácil pra quem quiser ter o acesso. Eu vou colocar primeiro o laço, deixa eu ver. Antes de pôr o laço, eu vou colocar deixa eu fazer a pontinha dele bem bonitinha. Encostou no buttercream, ele já gruda. É muito fácil de aplicar a pasta no buttercream. Aí agora aqui em cima eu vou colocar o laço. Cadê minha agulha? Deixa um laço bem fofinho. Comentário, vocês não conseguem ver, né? Mas aqui embaixo, olha. Posso não grudar. Agora vamos colocar a plaquinha. E vamos ver se a gente acaba com isso aqui, né? Porque eu já estou pensando em fazer outras coisas. Plaquinha. Top class. O que eu faço? Eu utilizo um pouquinho do buttercream para colar. Como aqui a base já tá gelada, a hora que eu colocar um pouquinho uma colinha do buttercream aqui, encostar, ele já cola. Então, a gente não precisa colocar palito.
Dependendo da decoração eu coloco, mas eu fico morrendo de medo. Falo mil vezes pro cliente, cuidado que tem palito em tal lugar, do lado esquerdo do bolo, no, na florzinha tal, por conta das crianças, né? Morro de medo. Eu evito colocar o máximo. Mas às vezes quando a gente vai transportar um bolo e ele tem muita decoração, é mais seguro que você coloque o palito e informe o cliente. Mas aqui, como eu não vou transportar e é uma plaquinha super pequenininha, leve, não tem problema, eu consigo colar lá com o buttercream. Bem no meio. Então, nossa, e um dia eu vou contar um negócio pra vocês. Tava aqui tentando colocar a plaquinha no bolo. Eu geralmente eu fico com um banquinho atrás, né? Pra eu sentar, ver o bolo, ver se tá na posição correta. Só que teve um dia que eu tirei o banquinho e eu tava tão entretida, tão focada no bolo, que eu esqueci que eu tinha tirado o banquinho. O que que eu fiz? Caí pra trás, de bunda no chão. Afe Maria, vocês acreditam? Mas foi bom. Graças a Deus que o bolo não tava na minha mão, né? Já pensou? Quem tirou a páquina foi a Lee. Olha. Vamos fazer um babado nesse bolo pra gente finalizar? Eu acho que tá faltando um babado. Fazer um babadinho aqui, ó, com o mesmo buttercream, pra vocês verem como ele também é super versátil e dá pra usar como trabalho de bico. Então eu vou fazer um babado aqui porque a gente tem espaço no cake board e eu acho que vai finalizar perfeito com o babado. Eu tenho o buttercream aqui, está super maleável ainda. Vou só colocar na manga e a gente já finaliza, tá bom? Vocês me esperam? Ai, vai ficar muito lindo. E vamos cortar esse bolo agora, para vocês verem a camada, lembra? São 20 camadas, vocês não vão esperar para ver por dentro? Eu estou ansiosa, imagino vocês. Então vamos fazer o babado pra gente poder finalizar e cortar o bolo. Que nem criança, não vejo a hora de cortar o bolo. Eu já coloquei o bico aqui, eu vou mostrar pra vocês qual que é. Deixa eu só colocar o buttercream. E aí a gente. Ai, meu Deus. Segurando é bem complicado. Eu gosto mais de colocar no. Na copa. Se eu consigo pegar. Qual o tamanho desse bolo? O tamanho, ele tem 10 centímetros de diâmetro e eu acho que ele tá com quase 13 centímetros de altura. De diâmetro é 12 por causa do cortador que eu usei. E a gente vai pesar. Ele deve estar dando mais de 1 quilo por conta do laço. A decoração, né? Tudo bem que a gente não conta a decoração. Mas ele deve, o bolo deve estar dando 1 quilo com a decoração com 1 quilo e pouquinho, mas a gente pesa. Vamos finalizar só o babadinho. E aí a gente já pesa. Ai, que dó que eu tô de cortar. Olha, eu utilizo esse bolo, ó. Esse bico para fazer a pétala. Conseguem ver? Qual que é o bico? Acho que tem um nominho aqui. Não tem. Depois eu passo para vocês. Mas como que eu faço? A parte mais gordinha eu coloco para dentro do bolo e a mais fininha para fora, para realmente fazer o acabamento do babado. Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver daí por conta dos comentários, senão depois eu mostro mais de perto, tá bom? Ângela, qual a cobertura? Como faz, por favor? O buttercream, ele é o buttercream, se você não estava aqui no início, Ângela, é uma cobertura à base de manteiga.
Então a gente faz um merengue com açúcar e claras de ovos. Esse butter cream que eu utilizo é o butter cream francês. E você depois acrescenta manteiga e saboriza de acordo com o sabor que você deseja. Eu gosto de usar na base baunilha, né? Eu gosto muito de usar essência de baunilha. E se for um outro sabor de bolo que for encomendado, por exemplo, maracujá, chocolate, ao invés da baunilha, eu uso o próprio suco do maracujá, natural, porque eu acho que dá um tchan diferente, entendeu? Deixa eu rodar aqui que é mais fácil. Ai, tô ficando tão fofinho. Vou fazer mais uma camadinha e a gente já finaliza. Toda a receita do bolo, do recheio, eu vou passar para o pessoal da organização do evento, do congresso. E eles vão disponibilizar para todos que forem lá do grupo do clube, do VIP Members, uma apostila com todas as receitas de todas as aulas que estão acontecendo durante esse congresso. Ah, tem que lavar a mão. Tão ansioso pra ver o bolo por dentro ou sou só eu? Quem aqui quer ver o bolo por dentro? Me fala. Senão eu nem corto. Você acha que eu aguento? Não aguento. Olha, fala se não tava faltando um babadinho nesse bolo. Pra dar um chance no acabamento. Ah, sabia que vocês iam querer. Então eu vou cortar. Uma outra coisa muito legal, por exemplo, agora ele ainda, tá vendo? Tá bem rígido. Se vocês esquentarem um pouquinho a faca pra cortar, sabe aquela fatia de foto, de confeiteira, de loja que vocês veem aí? Nossa, que fatia perfeita! Faca que eles esquentaram, porque aí é o corte, sai perfeito. Porque se a faca tá em temperatura ambiente, tudo bem, né? Que depende da massa, do recheio, tem todo um processo, não é só o corte. Mas faz uma diferença. A faca, ela estando quente, é muito mais fácil para você poder cortar. Então, primeiro, antes de eu cortar o bolo, vamos tirar algumas fotos, né? Pra gente poder guardar e poder divulgar. E aí, depois eu faço o corte dele aqui atrás e a gente vê como é que estão as 20 camadas por dentro. Combinado? Vamos tentar não mostrar minha mão? Vou fazer a pose. E vocês tirem as fotos. Por favor, me mandem, me marquem. A Ju, a minha fotógrafa profissional, está aí fazendo as fotos. Gostaram, gente? Ai, eu achei tão fofo esse bolo. Top class, muito top. Podemos cortar e ver esse bolo por dentro? Vamos lá, então. Vou pegar um prato. Ixi, mas falei pra vocês pra esquentarem a faca, mas eu não tô. Eu não lembro onde tava aquele. Tinha um isqueiro aqui. Lembra? O meu fogão aqui, ele não é de chama. Ele é de indução. Então, assim, vai no fogo. A minha faca, pra vocês verem, eu acabei de falar. Mas eu não tenho. Mas eu lembro que tinha um isqueiro aqui. Aí se tiver, pode ser também. Tem gente que usa maçarico. Pega o maçarico e passa também. Tem muitas opções. Mas se não tiver, vai ser mesmo, mamãe. Não tem? Não. Então vai ser mesmo. Seja o que Deus quiser.
Vamos ver se essas camadas virar aqui de lado para vocês acompanharem. Vou pegar um garfo aqui também. Para poder provar, né? Fazer aquele teste de qualidade. Então vamos lá. Ai, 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 tô tensa. Parece o primeiro pedaço de bolo. A gente corta. Você não falou que é pesar? Vamos pesar, só pra ter certeza do bolo. Ó, 1 quilo, 1 quilo 140. 140 provavelmente é da decoração. Então a gente tem 1 quilo de bolo aqui. Agora vamos ao corte oficial. Vou até limpar a faca de novo para não comprometer a nossa fatia. Tchananã, tchananã, tchananã. Ai, meu Deus. Acho que ninguém mais vai querer encomendar outro bolo, só esse. Não, sério. Meu marido fica passado, que ele fala, você faz as coisas e fica, nossa, que bolo bom, nossa, que delícia. Mas, gente, se eu não achar maravilhoso, como é que eu vou vender? Eu tenho que achar maravilhoso e realmente, quando eu faço, eu como, eu não enjoo do bolo que eu faço. E eu como. Calma, vocês estão ansiosos, né? Vamos ver o bolo por dentro. Ai, que coisa mais linda! Conseguem ver? Eu quero print também agora. Das minhas 20 camadas de bolo. E aí? O que vocês acham? Gente, vamos contar? Vamos? Cadê a faca? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 camadas de alegria. Bom, né? Ai, meu Deus. E a fatia? Olha essa fatia. Ai, meu Deus, com medo de escorregar. Perfeita, dá até dó, parece até de mentira. Mas a gente tem que comer, né? Tem que provar pra vocês verem que isso aqui não é fake, realmente. E junto com a cobertura, eu vou pegar a parte do babado, que tá molinho, né? Porque eu acabei de fazer, não foi pra geladeira. Então tá bem molinho. Eu sabia que você ia querer esse bolo. Nossa. Esse bolo de chocolate com chocolate. Sensação. Chocolate com chocolate, com frutas vermelhas. Bom, gente, era isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada de coração a todos que ficaram aqui do começo ao fim, que entraram depois, que estão agora. É, foi muito legal, adorei participar. Espero que vocês tenham gostado e que vocês queiram também provar, né? Porque é muito, muito bom mesmo o sabor e eu adoro fazer bolo, é um negócio, é uma paixão na minha vida hoje e eu quero muito que todos um dia possam comer um pedacinho só de bolo que eu faço, porque eu adoro. Então fiquem com Deus, obrigada a todos, obrigada Aline pelo convite. Eu vou encerrar aqui a live, ela vai ficar gravada lá no Instagram do Top Class, depois eu vou colocar no meu também. Se quiserem compartilhar com outras pessoas também, fiquem à vontade. E muito obrigada mesmo. Tipo, Paulinha, desculpa, mas a gente tem que fazer um teste de qualidade, né? Para as pessoas verem que é gostoso. E eu adoro comer meus bolos, né? Eu acho que isso.
Se a gente não come, não parece que é bom. Então é bom a gente comer para a pessoa ver que realmente a gente está falando a verdade. Obrigada de coração, gente. Muito, muito obrigada mesmo. Um beijo, fiquem com Deus. Deixa eu encerrar aqui.